E aí pessoal, boa tarde pra vocês, tudo beleza? Estou montando um projeto aqui, ó, um carrinho de picolé. Vou mostrar pra vocês aqui. Esse é o carrinho de picolé. Já vendi muito picolé aqui no Alto Garças com esse carrinho. Eu tenho vários vídeos aí no Facebook, no YouTube, certo? E eu tinha feito um projeto com uma caixinha de som. Vou mostrar pra vocês aqui agora. Inclusive eu tô jogando ela até no lixo. Vou tirar assim essa cordinha daqui. Eu vou buscar a caixinha lá no lixo pra mostrar pra vocês o jeito que era. Quer ver? Essa caixinha de som aqui, ela era assim, ó. Cadê a controladora? A controladora eu deixei no sol. Eu dei uma lavadinha nos botões dela. E daí eu coloquei no sol pra secar. Tá. Vocês já vão entender, ó. A minha gambiarra do que eu fiz. Essa daqui é aquelas caixinhas de som comum, sabe essas caixinhas de som? Ela era assim, ó. Vocês já viram dessas caixinhas? Que tem Bluetooth, que tem essas entradas de... Olha o que acontece, ó. Os pezinhos aqui, ó, é aqui embaixo. Eu tinha o serrote, cortei, tá vendo? A parte que vinha em cima na caixinha, tem a madeira, e arranquei a controladora, a parte eletrônica, tá vendo? Aí o que que eu fiz aqui? Eu peguei essa parte aqui, o jeito que era, o jeito que eu já vi muito picolé aqui na cidade, certo? Ela vai uma bateria interna aqui dentro, aquelas baterias azul, sabe? E essa caixinha aqui, eu não sei se alguém lembra, quem já me viu vendendo aí na rua, essa caixinha aqui, ó, ela ia embaixo assim, assim, ó, tá vendo? Ó, acho que tá dando pra vocês verem bacana aí, né? Ó. Aí, o fio saía daqui de baixo e vinha aqui, certo? E quando eu tô vendendo picolé aqui, eu controlava, certo? Volume, trocava as músicas, né? E mais o megafone, que... E mais um megafone que eu tinha pendurado no pescoço. E aí? Agora o que acontece? O projeto tá ficando mais invocado ainda. Vou mostrar pra vocês aqui. Um falante só, eu fazia um barulho lascado na cidade. Eu já fazia um piseiro lascado. Que quem me viu aí já vendendo picolé, bota nos comentários aí. Gilmar, eu já vi. Olha eu quase estraguei o alto-falante aqui, ó. Que eu botei um alto-falante aqui dentro, aqui, ó. Ó. O bicho já molhou. Novinho, ó. Quase que eu já fiz a cagada com o alto-falantezinho, ó. Ainda bem que ele é tipo um tecido. Quase que eu fiz já é esse. Quase que eu estraguei o alto-falante. Porque os alto-falantes tudo bagunçado aqui na escola. Ah, Gilmarzinho, toma juízo, rapaz. Então, o que acontece? Esses alto-falantes aqui, ele é do carro. Eu não tenho condição de comprar alto-falante novo agora. Deixa eu ver se tá transmitindo
aqui. Deixa eu entrar no meu Facebook aqui. Pra mim ver se tá ao vivo. Vou fazer uma conferência aqui. Tá. Já tá ao vivo ali. Então, eu não tenho condição de comprar esses alto-falantes agora. Os alto-falantes novos. O que que o Gilmarzinho fez? Olha só. Aqui os alto-falantes do carro. Aí o carro vai, os alto-falantes na porta, na lateral, no banco traseiro ali, tá vendo? Tem uns 69 aqui. Eu pensei de fazer de 69, mas 69 ia ficar muito pesado no carrinho. Então eu vou fazer só de alto-falante de meia. Tá vendo? Aqui os alto-falantes, ó. Tá vendo? E também, o que que eu fiz? O carro, botou o carrinho de picolé. Que doideira, menino. Será que tem juízo? Olha só. Fui e arranquei uma potência que tinha aqui também, ó. Tá vendo aí? A cruzeira. Olha só. Essa é a potência de 400 da Taramps. O que que eu vou fazer agora, ó? Eu vou pegar, vou botar um alto-falante aqui, um outro falante aqui atrás, um alto-falante aqui do lado, olha, e um alto-falante aqui. Vou fazer uma caixinha, tá vendo? Só que a caixinha, ela vai ser bem pequenininha. Eu encomendei a caixinha e ela vai ser só o tamanho dos alto-falantes. Então ela vai ser isso aqui, a caixinha, ó. Só pra caber o alto-falante, tá vendo? Ó? Deixa eu tentar botar aqui um simulado. Não tá deixando. Ó, vamos imaginar aqui, ó. Ver se eu vou conseguir montar o cubinho quadrado aqui pra gente ter uma. Ó, vai ficar assim. Vou tentar apoiar os alto-falantes aqui pra nós ver, ó. Consegui, ó. Tá vendo? Deu mais ou menos pra ver, né? A ideia do projeto vai ficar uma caixinha quadradinha, pequenininha, com 4 alto-falantes em cada lateral. E eu vou ser mais bruto ainda, que aqui embaixo, aqui ó, dessa caixa quadrada que eu acabei de falar, eu vou botar mais um alto-falante pro chão, assim. Então vai ser o projeto 5 alto-falantes desse, que eu preciso de arrumar mais um alto-falante desse aqui. Eu não tenho ali no carro mais, meu sogro comentou que tem lá. Eu acho que ele vai ceder um alto-falante aí, né? E vou colocar essa potência aqui, ó, para tocar esses alto-falantes, certo? Essa saída RCA aqui, vou comprar o adaptador que transforma de RCA para fio, que o fio é esse aqui, tá vendo? Ó, esse fio aqui vai direto lá para potencinha, certo? Vai para potência. E como que vai ser o esquema da bateria? Eu vou pegar uma bateria de moto, eu tenho que comprar uma de moto ainda, tá? Algum patrocínio aceito, hein? Daí nós faz uma propaganda na rua aí, que nós vai fazer um piseiro lascado. Nós vai jogar na internet, nós vai fazer Wi-Fi, ó. Nós vai fazer live enquanto estiver vendendo picolé. Eu posso botar aqui, ó. Se o empresário quiser me patrocinar com uma bateria de moto, eu preciso de uma bateria aí de 7 amperes, ó. Nessa frente aqui, eu posso aqui assim, aí, aqui, ó. Da empresa aí de patrocínio aí. Pois é. Aí o que eu vou fazer? Eu vou botar a bateria aqui dentro, a bateria de moto, dentro aqui.